Oi, oi, gente, bom dia. Oi, pessoal, tudo bem? Tony de Oliveira. Gleiciane Lucas. Nós estamos fazendo esse vídeo para mostrar para vocês um pouquinho da nossa rotina nessa manhã de domingo. É tradicional, né? A família, dia de domingo, pela manhã, cedinho, sair para fazer feira. E a gente vai levar nossos filhos pela primeira vez, né, amor? É, eles estão dormindo ainda, mas a gente já arrumou eles, já vestiu eles. Agora a gente vai pegar eles no colinho, né, para não espantar. E vamos lá. Feira do Aeroporto Velho. Santarém do Pará. Curte, comenta, compartilha, segue o canal. A gente vai fazer bastante conteúdos, mostrar muitos lugares para vocês. Eu acho que a dupla tem talento. Tem talento. Vem com a gente. Forte abraço. Vamos lá, gente. Vamos juntos. Em Marabarim, quando a lua se levanta, traz junto com ela o suor da multidão. E na amplidão ressoa forte o pé que levantando o pó do chão. Põe no meu coração carimbó. E eu tão só, morena, e eu tão só. Tomara que tu me venha. A gente vai entrar aqui agora na feira do Aeroporto Velho. Morena, e eu tão só. Tomara que tu me venha no canto de carimbó. Gente, acabamos de chegar. Olha o tamanho desse lugar. Olha a quantidade de fruta, variedade de fruta, legumes. Tudo você vai encontrar aqui. E a Manuela vai comprar os legumes para a sopinha dela, né, filha? Comprar os legumes. Primeira vez aqui na feira, né? Conhecer o lugar onde a gente compra as frutas lá de casa. José tá agoniado para ir para lá. A gente tá animado. Vamos lá, pessoal, vamos lá. Vamos lá, gente. De papel, seremos como linha e carretel, girando como gira o carrossel. E eu tão só, morena, e eu tão só. Tomara que tu me venhas no canto de carimbó. E eu tão só. Macaxeira, de onde é essa macaxeira? Já caminho, olha aí, gente. Eu esqueci o nome dessa fruta. Fala a boca. Abel. Cala a boca. Abel. É mesmo, né? É abel. Comer. É o abel. É o abel. Abel. Cala a boca, ele gruda, cala, né? Cala a boca, ele gruda. É o abel, gente. É lima. Lima. Olha a lima. E o abel? Tá filmando o teu cala a boca? Agora eu tô filmando ali a lima e agora o cala a boca. Quer dizer que o nome é abel. Cala a boca. Cinco. Se comer, gruda. Vai passar o dia inteiro de boca calada. Não, não, não. Rapaz, nunca mais eu tinha visto. Abriu. A lua de madrugada, no romper do sol, ela vai acompanhando os namorados que andam só. A lua de madrugada, no romper do sol, ela vai acompanhando os namorados que andam só. Olu, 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 ar, me levar contigo pra passear. Olu, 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 ar, me levar contigo pra passear. Olu, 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 ar, me levar contigo pra passear. Tá admirando aqui tudo, né, filha? Tá admirando as coisas aqui. Olha aqui. Olha quem só paga um real, você não perde a conta. É só um real aqui, menino. Olha aí, outra mãe. É só um real, cheiro verde. Ainda tem. Promoção. Paga um real aqui, o cheiro verde. Rapaz, se for por falta de chamar o povo, não é problema, né? Não é? Ainda tem aqui. É um real, o cheiro verde, um real, a couve. Na promoção. Rapaz, o homem tem o dom da voz aí.
Né? Olha aí, olha. Até eu que nem ia comprar, já me convenci de comprar champanhe. Comprar. Tira a força do vento que vem do norte. Levantei, peguei o bote, na briga pra guapiar. Tava tão forte, a maré tava de morte. Quase que virei o bote, fui bote rodopiar. Tirei a proa pro rumo do São José. Contra a maré, pra ver se dava pra chegar. Cheiro de peixe, pitiu, olho de boto. Bota o quilome no ponto de costa pro Guajará. Cheiro de peixe, pitiu, olho de boto. Bota o quilome no ponto de costa pro Guajará. Vem morena, vem morena. Vem de cana, bijó. Mostra... Caldo de cana. Caldo de cana. Top! Olha aí, gente, caldo de cana. De onde vem esse caldo de cana? É aqui da região mesmo. Aqui mesmo da região? É, ali do Terra Cana, ali do Guaraná, e nós moramos aqui no Jutaí. Deixa eu ver. Guaraná. Tá. Santa Rita do Aúna, né? Isso, Santa Rita. Lá perto do Aúna mesmo, perto da ideia da. E olha, gente, a banca aqui tem pepino, tem maxixe. Olha só como tá de cheiro verde aqui. Quanto tá o cheiro verde? R$2 o cheiro verde. Quanto? Dois. É isso, gente. Estamos aqui na feira do Aeroporto Velho. E a gente também tá fazendo compra, né? E aproveitar para mostrar para vocês aqui um pouquinho da feira do Aeroporto Velho. Uma feira tradicional aqui da nossa cidade, Santarém. Três, dois é cinco, aí uns três dá oito, aí mais um dá dez. Ó, tá. Cinco, mais um, vai levar mais um, dá dez. Quatro dá dez, três dá oito. Essa pamonha é da onde? Cipuau. Cipuau, olha, né? Pessoal do Cipuau aqui, a BR-63, né? 21, é. Vou experimentar essa pamonha. Dá 27. Já quero um pedacinho do pé de moleque, amor. Olha, gente, é lá do Cipuau. Pra quem não conhece, olha, ele é um bolo. Olha aí. Feito na casca da bananeira. Ah, e é muito pedaço. Bom. É muito gostoso, gente. Amo. Ele... Amo. Pessoal da região do Cipuau. A banca deles aqui, ó. Muito bom, gente. Taperebá. Taperebá, veja dois de taperebá, por favor. Dois? É. Olha, gente, aqui também é uma banca de polpa. Geralmente a gente compra bastante aqui com eles. Mais algum sabor, meu bem? Mais algum, amor? O que é que tem? Tem goiaba, abacaxi. Eu já pedi dois de taperebá. De maracujá tem? Tem. De maracujá que o Anthony gosta, né? É isso. A galera compra aqui as polpas. Santa Rosa. Por quê? Lá da comunidade Santa Rosa? É, de lá. Olha, da nossa fábrica mesmo. Legal, legal, gente. Santa Rosa, aqui é Curuaúna, né? Isso, fica a 33 km. Fica na entrada do Mojuí dos Campos. Muito bem. Tu sabes, menina, rima que dá no pé, Pelé. Tu sabes, menina, rima que dá no chão, sei não. Tu sabes, menina, rima do coração, cordão, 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 cordão,
sabes, menina, rima que dá no pé, chapéu. Tu sabes, menina, rima que dá no chão, baião. Tu sabes, menina, rima do coração, cordão, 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 cordão. Olha o carimbó, ê. Olha o carimbó, ê. Olha, farinha. A farinha tá ok, já compramos tapioca. A farinha tá ok. A farinha pro açaí, que não pode faltar. E a farinha branca, olha, pra fazer a farofa de ovo. Olha, segundo a nossa amiga aqui, essa crítica é a melhor da região. Ah? É. Valeu, galera. Farinha top. Galera do Fala-me Deus. Nosso amigo Fábio, né, Fábio? Fábio. Fábio e a esposa estão aqui na batalha. Domingão. Depois do feriado, 7 de setembro, galera está de volta por aqui. Olha só. Farinhas variadas, torradinhas. O pessoal do Vale do Deus, toda a região da Santa Cruz Aúna, trabalha muito com a venda de farinha. E a gente está mostrando aqui no canal para vocês a feira do Aeroporto Velho, uma das mais antigas e tradicionais feiras aqui do oeste do Pará. Bom dia! Se você veio aqui nessa feira, comenta aí. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve. A gente está trazendo aqui vários conteúdos para a galera que é seguidor aqui da nossa plataforma. Beleza, galera? Aí, gente, ó. Rascadinha. É? Rapaz. Ó, vamos usar a máquina aqui, rapaz, o corte, deixa a laranja rascadinha aí. Faz uma demonstração. Fala um pro senhor. Como é seu nome? Valdeli. Seu Valdeli, quanto tempo aqui na feira do aeroporto? Uns 20 anos. Ó, uns 20 anos aqui na atividade. Olha aí, gente. Eita. Voou rápido. É, ó. Ligeiro bala, muito bom. Ei, olha esse caixão aqui, ó. Ei, cachozão top. E aí, meu amigo, na luta? Na luta, vamos por aqui. Eita. Banana pra todo lado. Ó, uma aguinha de coco aqui, pra quem quer tomar uma água de coco. É uma segue mais pra ficha, frente ali, ó. É uma tech ficha. Sim. Olha aqui, olha, olha, conhece a marca. Sony HD, conhece. Olha, conhece a marca da câmera. É uma tech ficha, câmera, muito boa. Já fizeram câmera boa, né? Sabe qual é a outra boa? Ah. A Panasonic. Panasonic. Isso. Você, Panasonic. Você tá diante de uma Panasonic. Aqui. É isso, gente. Estamos aqui no, na feira do aeroporto. Falando com o Nivaldo Teixeira, de segunda a sexta-feira, para quem bebe fuma e cheira. Deus me livre, viu? Rapaz, o homem gosta de fazer aqui a poesia. A poesia diz assim: menina, casa comigo, que tu não morre de fome, lá em casa tem uma pinta, a gente mata, aí tu come. De dia tu come a pinta e de noite a pinta não te come. Sabe? É que a pinta já vai estar morta, né? É que nem o Henrique disse, baixou os ovos. Aí quando os ovos baixam, imagina o resto, sabe? É isso. Sabe o que é bom, mas...
enorme eu te amei, me entreguei do jeito que ninguém jamais se entregou. Olha aí, Netinho, o homem é tão bom. Amor igual o meu jamais vai encontrar. Sofrer como eu sofro, ninguém vai sofrer. Porque você ficava sussurrando junto ao meu ouvido mentira misturada com o seu gemido, e eu acreditava em suas palavras. Leviana, fazendo minha loucura comigo. Olha que tá, olha que tá. Aquele abraço especial aí, nosso amigo Tony. Aquele abração aqui, Netinho do Megafone. Opa, aquele bom dia especial pra você. Vamos nós, somos nós. É pra cantar uma música? Vamos cantar uma musicazinha? Vamos de música. Eu vou roubar, eu vou roubar, eu vou roubar, meu bem, o seu coração. Vou dele entrar, né? O seu coração. Eu quero logo ser julgado e em seguida condenada. Fica preso no seu coração. Pois minha felicidade é ficar atrás das grades, sem direito e sem perdão. Meu amigo Tony, aquele abraço especial. Manda um beijo pra aquela minha paixão, a maricota. Isso, um abraço. Grande Netinho do Megafone, o cara tá por aqui na atividade. Um abraço, um abraço. Isso. Um abraço, meu grande. Esse é desse mesmo aqui, é o melhor do mundo. Esse aqui é pode comprar aqui? Pode comprar que eu assino embaixo. Tá aqui. Tá aqui, ó. Olha a mudinha. É as mudinhas. Olha, filha, a mudinha. Você quer a mudinha? Olha, ela quer essa. Né, Nenê? Olha a mãozinha dela. Muita goiaba. Eu acho que o dono aqui é chinês ou japonês, não sei. Ó. Eu não sei se ele é japonês ou chinês. Ah, esse é. Esse é o menino. Eu ia embora sem pagar. Legal. Brasil e seus imigrantes. Filho do Porto Velho. Olha só. De goiaba. Muita goiaba. Muita goiaba. Olha, galera, aqui também na feira do Porto Velho. O pessoal faz o lanchinho. Aqui também vende o peixe. Vou mostrar o peixe aqui pra você. Olha ali, galera. Olha os feras aqui. Feira do Porto Velho também vende peixe. Muita gente vem pra comprar legumes, frutas, mas aqui também vende peixe. E olha, já vem ali, ó, tratadinho. Já sai daqui o peixinho prontinho, tratadinho, só me joga na panela. Olha, gente, acabamos de comprar aqui a macaxeira. Olha só, gente, macaxeira. Tem muita macaxeira aqui na feira do Aeroporto Velho. Muito ovo de galinha caipira. E a gente vai levar também o cará roxo. Olha lá, a moça vai separar pra gente. Oi, filho. Você quer falar? Fala com o pessoal aí. É dois litros, hein? Olha, seu Francisco, eu quero leite de onça. Tem também? Tem também? Tem. Olha aqui o leite, gente. O Francisco vende aqui bem na entrada, ó. A feira do Aeroporto Velho. Quanto tempo vendendo leite? 20 anos. Aí. 20 anos vendendo leite, olha aí, gente. Aqui é de boi ou de vaca? É dos dois. Dos dois. Já tô achando muito tranquilo pra ser de boi. Seu Francisco aqui. É isso, gente. A feira do Aeroporto Velho. Que legal. Vamos levar um litro, né, mano? Vamos levar um litro. Quanto é que tá o litro? A 12 reais. Quanto é que tá a garrafa? A 12 reais. 12 reais. Vamos levar 12 reais. Olha, padrão. Dá pra fazer uma coalhada aí? Dá, tem que fazer embaixo a coalhada aí. Aí, tem a... Olha, já tem aqui a coalhada aí. Se quiser, quiser comprar a coalhada, já tem, né? Muito bom. Isso é bem feito. Muito bom, muito bom. Para esse pai de família. Olha aí, só que aí ele não é só fruta não, né? Muito peixe.
peixe. Da onde é esse peixe, meu amigo? Peixe do Pacoval aí, da nossa região. Só o filé, natural. Peixe Pacoval. Olha isso aqui, galera. Olha o pato, olha o pato, olha o pato. Olha os bichos aqui, é bonito, ó. Feira do aeroporto velho, galera. Olha como tá aqui. A feira do aeroporto velho não é só fruta, não. Tem muita galinha. Frango, pato. A ninhada aqui tá bonita. Olha, a feira do aeroporto velho. A turma aqui fazendo a sua venda. Muitas bancas. Aqui fora também a galera segue, né, fazendo aí a sua venda. Hoje é domingo. E lá pra frente ainda tem muito mais, viu, galera? Tem muito mais ali pra frente. A gente vai finalizar aqui a nossa matéria aqui no canal com essa imagem aqui, olha. Banana frita. É a banca da banana aqui. Nosso conterrâneo, amigo da gente, de longas datas aí. A pratinha ali, deixa eu dar um zoom pra vocês verem ali, ó. Olha lá a pratinha também, a prata. Da grande também aqui. Vou fazer um mingau aí, coisa boa. Fazer um doce, hein? Banana grande. Não dá nada aqui. Leva 8 por 5. 8. 8 por 5. Aqui é promoção, é homem das galinhas. Tá aqui. É só aqui, bem aqui na entrada da feira, do lado direito aqui, o homem das galinhas. Cadê as galinhas? As galinhas, perdeu as galinhas tudo em jogo. Acabou tudo. Agora é só na banana. Agora o homem das banana. É raro tudo, deixaram o homem das galinhas pelar. Tá certo. É isso, galera. Bora, bora. Bora comprar banana. Olha aqui, gente, só falta a banana agora. Só falta a banana. Vê ali, ó. Vamos comprar a banana ali. Finalizando por aqui. Essa participação aqui na feira do aeroporto velho, beleza? Vamos embora.